tarde a todos. Obrigado aí pela presença, pela participação. Nós vamos dar início, então, a mais uma palestra dentro do programa Manejo Biológico, né? Um programa de incentivo ao uso de biológicos que a Coplana, em parceria com a Suzana, estão promovendo, né? Nós já tivemos quatro palestras técnicas, essa é a quinta. Hoje estamos aqui com a presença do professor Odair, grande conhecido nosso, referência aqui na região, entomologista, doutor, formado na Universidade de Nebraska, professor titular da Unesp de Jaboticabal, é um grande parceiro da Coplana no projeto MIP-Soja, e também tem trabalhado muito forte na cultura do amendoim. E hoje o professor vai trazer para nós uma palestra, uma discussão sobre o uso de insumos biológicos na cultura do amendoim. Então, fiquem à vontade, façam suas anotações, tirem suas dúvidas. Vamos aproveitar a oportunidade aqui com o professor. Professor, mais uma vez, muito obrigado pela parceria. Fique à vontade para dar início. Legal. Eduardo, acho que eu tenho que iniciar agradecendo as palavras gentis e durante a minha apresentação. Agradecer a todos pela participação, pela presença. Embora saiba que hoje nós vamos ou deveremos ter a participação principalmente de produtores, já percebi que tem algumas pessoas aí que são técnicos, estão aí na linha de frente, e eu gostaria muito de usar esse momento, obviamente, discussão após a apresentação, para a gente de fato ter um debate, para ter insights, para que vocês possam questionar, e eu também gostaria de aproveitar para questionar, porque afinal eu acho que a gente tem um grande desafio pela frente quando fala em uso de biológicos na cultura do amendoim, particularmente, e eu vou detalhar um pouquinho isso durante a minha apresentação. Antecipadamente eu vou pedir desculpas, porque no teste que fizemos há poucos minutos, a minha câmera desliga quando eu faço a apresentação. Então, eu peço desculpas por isso, eu não sei como resolver isso rapidamente, mas eu creio que isso não vai ser um grande problema, porque afinal eu espero que a apresentação seja melhor do que vocês me verem. Vou pedir mais uma vez para o Eduardo confirmar que a apresentação está visível para todos. Está sim, professor. Está na Perfeito. tela. Então, tá bom. Maravilha. Bom, eu acho que eu tenho também que agradecer à Coplana por essa oportunidade de fazer parte desse projeto, um projeto bastante interessante e que está bem alinhado com o que está acontecendo, inclusive fora do âmbito da Coplana, fora do âmbito aqui da nossa região, e talvez seja uma tendência mundial. A gente sabe muito bem que os produtos químicos e mais recentemente os produtos, as plantas geneticamente modificadas, elas começam a ter chegaram no seu limite de novos produtos. E para piorar a situação, um aumento vertiginoso de resistência de pragas, de plantas daninhas, enfim, de doenças aos diversos produtos utilizados para o controle. Então, tem que se pensar fora da caixinha. E eu acho interessante eu falar isso, porque manejo biológico, ou controle biológico, não é algo novo, ao contrário, é algo muito antigo. Há muitos séculos atrás já se fazia controle biológico. Mas parece que o momento agora é muito mágico, muito interessante. Hoje eu conversava, inclusive, num evento com o pessoal da Austrália e pessoal da Alemanha, e o nível de crescimento de controle biológico no Brasil e no mundo é da ordem de 15%, em alguns locais a 20%. Por ano. Então, isso estamos vivendo um momento bastante interessante. Então, essa exigência da própria sociedade, a falta de novas tecnologias baseadas no controle químico e no, nos, nas plantas geneticamente modificadas está fazendo com que novas oportunidades de negócios, com que novas ferramentas sejam desenvolvidas ou aprimoradas, eu gostaria de dizer. Gostaria também de aproveitar e estender esse agradecimento a algumas empresas que forneceram material que me auxiliaram muito para preparar parte dessa apresentação, entre elas a Sumitomo, a AgBiTech e a Biotrop. Mas, obviamente, que aqui o objetivo não é fazer propaganda de um produto dessa ou daquela empresa, eu apenas usar o material como suporte para exemplos, e tenho certeza que na plateia aí, na audiência,
deve ter gente, inclusive, que pode trazer mais contribuições e eu ficarei muito feliz da vida em ouvi-los e em receber esse material, ok? Bom, eu envolvido com a cultura do amendoim já há algum tempo e tem sido, de fato, um grande desafio a implantação de MIP. Ok? Alguém? Ok, acho que tem alguém com o microfone aberto, mas tudo bem, vamos lá. Está dando retorno para mim. A cultura do amendoim, ela apresenta ainda hoje um grande desafio. E esse desafio, principalmente aqui na nossa região, mas não exclusivamente na nossa região, está baseada nos seguintes pontos. As aplicações ainda são calendarizadas. E elas são calendarizadas principalmente por conta da suscetibilidade destas plantas, dos materiais que aí existem, que são suscetíveis a doenças fúngicas. Então, há a necessidade de aplicação sistemática de 13 a cada 13 a 15 dias de fungicida. E isso acaba levando também a uma aplicação casada com inseticidas. Então, isso torna a implantação de ferramentas de manejo integrado de pragas um pouco mais difíceis. Mas, ao mesmo tempo, eu entendo toda essa situação, porque o segundo ponto é justamente algo que os produtores me trazem, principalmente aqueles que são arrendatários, que é a questão da logística dos equipamentos. Os equipamentos estão aqui, do dia seguinte eles estão a 50 quilômetros de distância, depois eles estão atendendo uma outra propriedade, porque o arrendatário ele tem várias áreas de amendoim em diferentes localidades, às vezes em diferentes municípios, e isso torna a movimentação de máquinas uma coisa bastante complicada para o dia e horário em que precisaria ser feita a aplicação, baseada num sistema de amostragem. Que, na verdade, é o fundamento, ou um dos fundamentos do manejo integrado de pragas. E no amendoim, também, por conta dessa amostragem, ela não faz parte ainda da cultura, os produtores não têm esse hábito. Acho que é algo que tem que ser trabalhado, a gente tem feito esse trabalho, de certa forma, em parceria com a Coplana, e nós precisamos avançar isso. Eu talvez volte a isso até o final da minha apresentação, mas insetos, de modo geral, permite que enfim, nós possamos tolerar uma certa quantidade antes de fazer qualquer tipo de aplicação de produto, seja ele biológico, seja ele. Tá? Com as doenças, isso é um pouco diferente. Então, vejam, eu entendo tudo isso na medida em que as plantas são suscetíveis às doenças e, consequentemente, temos que aplicar fungicida. Aí eu aproveito toda a questão logística, a questão de movimentação de máquinas, de custo, obviamente, para fazer a mistura de produtos e fazer a aplicação. Então, acaba com isso perdendo por terra toda uma possibilidade de implantação de manejo integrado de pragas, e nós terminamos aí com quatro, cinco, seis, eventualmente, aplicações dessas casadas de inseticidas e de fungicidas. Então, é algo que nós temos que vencer. Eu tenho algumas ideias e eu vou falar para vocês até o final da minha apresentação. E é claro que para alguns desses insetos, diferentes do que acontece com soja, com cana-de-açúcar, com milho, que são commodities extremamente importantes, com áreas de plantio muito maiores e, consequentemente, com muito mais investimento, com muito mais pessoas trabalhando, então tem muito mais informação sobre a biologia, sobre a ecologia dos insetos, que tornam um pouco mais fáceis a compreensão de janelas de oportunidades de controle. Então, no amendoim, por exemplo, a questão do percevejo preto, a gente não conhece bem a biologia desse inseto. Quantas pessoas estão trabalhando com esse bicho no Brasil? Uma pessoa. Muito pouco. Se nós falarmos qualquer outro inseto, de soja, cana ou, eventualmente, algodão, nós vamos ter vários pesquisadores. Então, isso auxilia no avanço da ciência e, consequentemente, do conhecimento para nos auxiliar na tomada de decisão. Então, são alguns dos desafios que a gente tem para a cultura do amendoim. Tem pouca gente trabalhando, embora tenha mais do que alguns poucos anos atrás. Tá bom? Bom, a gente vai trabalhar com controle biológico. A gente gostaria muito de avançar no controle biológico na cultura do amendoim. Deixa eu passar rapidamente para vocês, para entenderem, quais são as formas de controle biológico. Então, o controle biológico é feito por seres vivos que vão combater pragas, vão combater eventualmente doenças. Aqui vão bater principalmente as pragas, mas eu toco em alguma coisa sobre doenças no final. Então, insetos que consomem insetos, ácaros que consomem insetos e por aí vai, doenças que ocorrem em insetos.
Então, no ambiente agrícola, no ambiente natural, isso já ocorre. E como eu disse a vocês agora há pouco, há muito tempo. Isso pode ser usado a nosso favor. Então, esse controle biológico que ocorre no ambiente natural, e mesmo na lavoura, sem a nossa interferência, é chamado de controle biológico natural. E o controle biológico em que há manipulação do homem, há uma interferência do homem, ele pode ser chamado de clássico, conservativo ou de conservação ou aplicado. O clássico é aquele em que, para resolver um problema no país, problema muito sério, se faz a introdução de um agente de controle biológico de uma outra localidade. Um exemplo que todo mundo conhece, isso é clássico, é a vespinha que controla a broca da cana-de-açúcar, Protésia flavipes, que é criado nos laboratórios, todo mundo conhece, ou pelo menos imagino que a maioria aqui conheça. Essa é uma vespinha que não é do Brasil, ela foi introduzida no Brasil na década de 70. Vai fazer aí alguma coisa próxima de 50 anos que foi introduzida e é um grande sucesso no controle biológico desta praga na cana-de-açúcar. Tá? Nós não temos muitos exemplos de introdução, porque o Brasil tem uma forma bastante conservadora de evita introduções, porque isso eventualmente pode causar algum impacto negativo na nossa fauna, na nossa biodiversidade. Mas existem alguns exemplos e Cortésia flavipes é uma delas. Conservação é algo que ainda se faz muito pouco. Então, esse controle biológico aqui natural, ele pode se beneficiar por práticas agrícolas que nós podemos executar nas nossas lavouras para facilitar a instalação desses agentes de controle biológico, para garantir um alimento alternativo, suplementar e, consequentemente, manter as populações para fazer o controle biológico. Por isso que eu coloquei essas flores aqui. Nós não fazemos muito isso, mas em outros países isso é bastante comum, ter faixas de plantas, outras que não da cultura principal, para auxiliar na atratividade, na manutenção, na alimentação desses agentes de controle biológico. Então, essa é uma forma que pode e deve avançar. A gente começa a ter bastante exemplos no Brasil, em culturas como soja, por exemplo, de plantios ou de manutenção de outras plantas que possam auxiliar nesse controle biológico. Então, quando a gente faz isso, é a ideia de conservar, de manter aqueles agentes de controle biológico. É claro que aqui também a utilização de controle químico de forma seletiva é um componente extremamente importante na conservação. Então, muitas vezes, ao usar produtos que não são seletivos, ou seja, que matam a praga, mas também matam os agentes de controle biológico, a gente interfere nesse processo. Então, algo muito importante e que precisamos desenvolver e informá-los mais rapidamente é quais são esses produtos que têm uma gama de controle bastante extensa e que afeta tanto praga como inimigo natural. E, por último, o controle biológico talvez mais conhecido de todos, o mais utilizado em condições brasileiras, é o aplicado. O aplicado é aquele em que alguém produz, alguém cria, isso é adquirido e liberado, aplicado na lavoura. Por isso, o avião aqui. Então, a gente vai falar sobre alguns desses agentes, mas isso é aplicado. A própria Cortésia é um bom exemplo, é criada e ela é liberada. Alguns que estão na audiência devem ter experiência com a aplicação de fungos entomopatogênicos, de bacilos thuringiensis, entre outros produtos. Então, esse é o controle biológico aplicado. E por que ele é chamado de aplicado? Porque, obviamente, existe uma técnica de pulverização ou de aplicação, e nós vamos inundar a área com uma grande quantidade de agentes de controle biológico para que eles efetivamente possam agir rapidamente e reduzir as perdas, reduzir a população daquela praga alvo desse controle. Tá? Então, assim, nós temos os principais tipos de controle e, efetivamente, no Brasil, o mais utilizado é o controle biológico aplicado. Não admira, talvez algumas empresas que estão na audiência estão fazendo exatamente isso, produzindo esses produtos e fornecendo, comercializando, para que os produtores tenham acesso e tenham aí produtos de boa qualidade que possam ser utilizados nas lavouras. Aqui eu não vou entrar em discussão, mas provavelmente alguns dos senhores sabem que alguns produtores, principalmente na região central do Brasil, possuem laboratórios ou possuem uma estrutura que permitem a produção do próprio agente de controle biológico. Esse é um grande debate,
Mas isso acontece e isso não deixa de ser controle biológico aplicado, produzido na própria fazenda e depois aplicado. Uma grande questão é que isso tem que ter um excelente controle de qualidade. E isso não é a regra geral, e se vocês quiserem, a gente pode debater e discutir isso mais ao final. Bom, quem são esses agentes de controle biológico? Quem são esses produtos? Então, nós temos aí alguns chamados de macro-organismos, ou seja, insetos, ácaros, aranhas, os mais variados insetos que possuem hábito de predação, possuem hábito de parasitismo. E aqui eu trago um exemplo para os senhores. Isso aqui é muito novo e eu achei interessante trazer para os senhores, embora não seja exatamente em amendoim, mas esse ácaro aqui, um ácaro que tem aí menos de meio milímetro de comprimento, ele é extremamente pequeno, né? E se alimentando aqui de larva da mosca do estábulo. A mosca do estábulo está sendo hoje um problema muito sério na pecuária, no oeste do estado de São Paulo e no Mato Grosso do Sul. Todavia, essa mosca está desenvolvendo em cana-de-açúcar. E por que em cana-de-açúcar? Porque a aplicação da linhaça na palhada está fazendo com que essa mistura seja um excelente substrato para o desenvolvimento dessas larvas. Esse ácaro, ele preda essas larvas e foi encontrado no Brasil, foi identificado há cerca de 2 ou 3 anos no máximo, e agora está em fase de estudo para sabermos quantos ácaros temos que liberar por área para resolver esse problema de mosca do estábulo nas condições em que eu acabei de mencionar para os senhores. Aqui no Jabuticabal nós temos tido pouco problema disso, mas a gente está entendendo que essa tem que há um potencial enorme para controle não só dessa, mas de outras moscas. Então, um exemplo de controle biológico. Tá? Hoje existem vários produtos no mercado à base de micro-organismos, são os chamados entomopatógenos, ou seja, doenças de insetos e doenças causadas por fungos, por bactérias, por vírus e até outros tipos de micro-organismos que causam doenças nos insetos. Tá? Então a gente está habituado com aquele bolor, eventualmente no alimento, aquilo é um fungo. E isso também pode acontecer com os insetos, eu vou dar mais alguns exemplos daqui a pouquinho. Tá? Além dos inimigos naturais, existem outras ferramentas que se classificam dentro de produtos biológicos, por exemplo, os feromônios, e principalmente os chamados feromônios sexuais. Aqui a gente tem um exemplo que está sendo bastante usado em cana-de-açúcar, em que nós temos a broca da cana-de-açúcar, que são fêmeas, fêmeas virgens, que são colocadas dentro dessa gaiola e elas começam a liberar um odor que vai atrair o macho, e o macho é capturado aqui nessa bandeja, dentro dessa gaiola, e essa bandeja tem uma substância adesiva, tem uma cola. Então, o inseto ele acaba sendo colocado aqui. Mas hoje já começa a haver estudos muito interessantes, resultados muito interessantes a campo, em larga escala, da utilização desse feromônio em toda a área para confundir os machos. A área fica tão impregnada de odor que o macho não consegue localizar a fêmea. E em não localizando a fêmea, não há acasalamento, não tendo acasalamento, não tem ovos, não tendo ovos, obviamente, nós não vamos ter, por exemplo, a lagarta que vai causar prejuízo à lavoura. Tá? Então, são ferramentas, de novo, não são novas, porém passam a ser implementadas, e o que é mais interessante, a custo muito menor do que já foi no passado. Porque, para alguns, talvez, dos senhores, vão se lembrar que década de 70, década de 80, eu sei que já faz um bom tempo, mas foi muito usado na região de Guaíra para o controle de praga da cultura no algodão. Mas isso caiu por terra por quê? Porque o custo era proibitivo, mas hoje está chegando num preço bastante interessante e passa a ser mais uma ferramenta útil. Algo relativamente novo, principalmente em condições brasileiras, são chamados atrativos alimentares para adultos de insetos. Então, essas substâncias esbranquiçadas que vocês veem nessa imagem é um conjunto de substâncias que foram obtidas a partir de flores. Esse trabalho foi feito inicialmente na Austrália, está sendo repetido aqui em condições brasileiras para buscar, para certas espécies, qual é o conjunto de substâncias que atraem esses adultos. Esses adultos podem ser atraídos e serem fixados nessa armadilha, à semelhança do que eu mostrei anteriormente. Mas também esse produto pode estar associado a inseticida. A gente aplica apenas uma linha por hectare,
de forma que não vai se aplicar em toda a área, e você tem um atrativo alimentar que vai, obviamente, atrair os adultos, como o próprio nome diz, e uma vez associada ao inseticida, vai causar a morte dos adultos, evitando, consequentemente, a procriação desses insetos. Então, vejam, produtos biológicos obtidos, nesse caso, a partir de plantas e que podem ser utilizados aí no controle de pragas. Eu vou mostrar alguma coisa de resultados que nós tivemos nos últimos anos para a lagarta do pescoço vermelho. Muito bem. Então, o controle biológico natural, ele, na verdade, ele tem um potencial muito grande para a gente usar isso na forma conservativa de manutenção, como eu disse anteriormente. E quais são esses agentes agora que a gente, agora falando do amendoim, que a gente encontra na cultura do amendoim? É bem possível que talvez algumas das imagens vá lembrar-nos de algo que vocês já viram na cultura do amendoim. Por exemplo, lagartas esbranquiçadas, rígidas. Quando a gente às vezes pega essa lagarta, ela quebra como se fosse um pedacinho, fosse giz, fosse gesso. Né? Isso é causado por esse fungo aqui chamado Metarhizium rilli, que até pouco tempo atrás era conhecido como Nomuria rilli. Então, esse é um exemplo de fungo entomopatogênico. Não existe no mercado um produto à base de Nomuria rilli ou de Metarhizium rilli. Isso é ocorrência natural. Esse micro-organismo, esse fungo, está na natureza. Em condições de alta umidade e elevada temperatura, ele se manifesta. Então, por isso que esse tipo de imagem, eu tenho certeza que muitos senhores já viram, se não viram, provavelmente vão passar a observar, porque agora, dezembro, janeiro, principalmente, que nós temos temperatura elevada e bastante umidade, a gente acaba tendo uma epizootia, uma prevalência desse micro-organismo em lagartas, as mais variadas lagartas. Isso é bastante comum, não é específico de um tipo de lagarta. É bem genérico e afeta todas as lagartas, tá? Bom, aqui vale uma ressalva, que já foi demonstrado em soja e muito provavelmente acontece ou deve estar acontecendo com amendoim. Se é um fungo, ele é afetado por fungicida. Nós utilizamos fungicidas para o controle de fungos, de doenças fúngicas nas folhas do amendoim. Muito provavelmente, nós estamos também afetando esses micro-organismos que são benéficos. Então, vejam. Hoje, para mim, está muito claro, e eu vou falar mais sobre isso, que o manejo integrado de pragas, ele vai se desenvolver a galope quando nós conseguimos avançar no manejo integrado de doenças. Eu espero que, muito em breve, tenhamos materiais mais tolerantes às doenças, isso já começa a acontecer, porque aí nós vamos ter uma grande janela de oportunidade para avançar no manejo integrado de pragas. Porque hoje não tem como retirar, obviamente, a aplicação de fungicida, e, consequentemente, nós vamos ter menos prevalência desse fungo, que pode ser, muito importante no controle de determinadas lagartas. Ok? Bom, um outro inseto que eu não tenho certeza de se muitos dos senhores são familiarizados, mas ele é bastante comum aqui na nossa região, e é o chamado quelonos. Ele é uma vespa. Por favor, não se assuste, quando eu falo vespa, na verdade, não causa nenhum problema para nós, não é daquele grupo que forma enxame, que até pode causar algum pânico em algumas pessoas, mas é um parasitoide que coloca os ovos no ovo da praga, mas ele só nasce, ele só se desenvolve na lagarta, tá? Então, eu tenho um vídeo aqui, desculpe, tem algumas coisas escritas em inglês, mas não se preocupe com isso, né? Aqui um exemplo de como funciona. Então, vejam, o parasitoide aqui, ele é enorme perto do ovo do inseto, tá? Ovo que vai dar origem a lagartas. E veja aqui o inseto colocando, uma fêmea colocando os ovos dela dentro do ovo da praga. Tá? Então, em cada um desses ovos, essa fêmea está colocando um pequeno ovo. E isso vai permitir com que, mesmo que haja o desenvolvimento de uma lagarta, isso tem que acontecer. Esta lagarta já estará parasitada, ela já estará condenada à morte depois que ela sair desse ovo. Óbvio que isso leva um tempo para garantir o desenvolvimento da própria vespinha, mas o consumo de folha, as perdas causadas por essa lagarta é muito menor do que seria na ausência desse parasitoide. Então, apenas para dar um exemplo para vocês. Em geral,
as vespinhas, elas são menores do que o agente que ela controla, porque ela vai se desenvolver no seu interior. Aqui é um daqueles casos clássicos, diferentes da que a gente encontra na natureza, em que o inseto é muito maior do que o hospedeiro no qual ele está inserindo os ovos. Tá ok? Eu trouxe isso como uma curiosidade para os senhores. E quais são os insetos, à semelhança de quelônios, que nós já temos encontrado em amendoim? Esses aqui são insetos coletados na nossa região, que ainda não tem processo de criação, mas ocorrem. Então, são exemplos aí dessas vespas muito parecidas com esta que eu acabei de mostrar, apenas que estas três, elas foram encontradas na lagarta do pescoço vermelho. E elas ocorrem exclusivamente sobre a fase de lagarta, sobre a fase de larva. A anterior, quelônios, ataca o ovo e depois é a larva que, ao se desenvolver, vai permitir o desenvolvimento da vespa. Aqui não. Essas vespas que eu estou mostrando aqui, elas atacam diretamente a lagarta do pescoço vermelho e matam essa lagarta e depois vão sair essas vespas. Tá? E note que interessante, essa é uma espécie bem parecida, bem próxima daquela que é utilizada na cana-de-açúcar, mas não é a mesma. A gente precisa avançar nesses estudos e, quem sabe, aí promover a criação de alguns desses bichos para que eles possam ser utilizados em amendoim de forma muito semelhante àquilo que é utilizado em cana-de-açúcar. Tá? Bom, um inseto que, na verdade, um grupo de insetos que hoje já é bastante utilizado em várias culturas, eu diria soja, milho, principalmente tomate, e que nós fizemos uma aposta inicialmente para utilizar em amendoim, é o tricograma. O tricograma é um parasitoide de ovos. Ele se desenvolve exclusivamente dentro do ovo. Aqui é um ovo da praga. E aqui é tricograma. Vejam, praticamente metade, um terço do tamanho do ovo, e esse inseto se desenvolve aqui dentro, o tempo todo. Só quando se torna adulto que esse inseto abandona o ovo, se acasala e inicia o processo da reprodução e oviposição em novos hospedeiros. Muito bem, nós trouxemos esses insetos para o laboratório, fizemos uma série de testes e, para minha grande surpresa, tricograma não funcionou bem para ovos da lagarta do pescoço vermelho, de Stegaftha boschella. Embora essa lagarta seja muito parecida com a traça do tomateiro, por exemplo. São da mesma família, são insetos muito próximos. Para a traça do tomateiro, funcionou muito bem. Para a lagarta do pescoço vermelho, para ovos que dão origem à lagarta do pescoço vermelho, infelizmente nós não tivemos sucesso. Então a gente precisa entender um pouquinho melhor o porquê que isso aconteceu e, é claro, testar outras espécies de tricograma, porque o potencial desses insetos é muito grande. Hoje é possível se adquirir, é muito fácil de se criar esse inseto e de se garantir o seu sucesso em condição de campo, tá? Mas nós não tivemos, infelizmente, na pesquisa, o sucesso que nós imaginávamos que teríamos. Isso é pesquisa. Bom, outro inseto que eu sei que a foto aqui está grande, muito aumentada, mas esse inseto tem de comprimento alguma coisa como 5 milímetros, meio centímetro de comprimento, é o Orius, não, comumente chamado de percevejo pirata, né? Esse inseto, essa espécie particularmente, é muito comum aqui na nossa região e é um excepcional predador de trips. Então, eu enxergo esse inseto como um grande potencial para o controle da principal praga do amendoim, que é o trips do prateamento. Vocês vejam aí, não é exatamente a mesma espécie, mas isso não é importante, porque o Orius deciduosus é um grande predador de trips. E aqui, o inseto sugando, esse aqui é o aparelho bucal, ele é inserido no interior do trips e todo o conteúdo interno é sugado. Uma fêmea é capaz de consumir alguma coisa em torno de 13 a 15 trips por dia, né? Então, a gente tem aí um candidato em potencial que ocorre na cultura do amendoim, não talvez com a frequência que eu gostaria de ver, mas eu tenho visto em algumas áreas. Mas, de novo, até que ponto a não utilização de produtos seletivos pode estar causando a morte desses insetos e, consequentemente, impedindo a sua ação? Essa é uma questão que eu tenho em aberto. A gente precisa entender melhor tudo isso. Bom, de controle biológico aplicado,
efetivamente, o que que a gente tem? Então, em termos de insetos para serem liberados, para serem utilizados na cultura do amendoim, nós temos poucas possibilidades. Mas micro-organismos para serem utilizados, nós temos várias possibilidades. Começando, por exemplo, com Bacillus thuringiensis. Existem vários produtos no mercado. É uma bactéria que precisa ser ingerida pela lagarta. Então, após a aplicação, a lagarta ingere. E dentro dessa bactéria, nós vamos ter um esporo e um cristal. A chave de controle das lagartas é justamente esse cristal. E por que isso? Porque dentro desse cristal, nós temos aí um conjunto de proteínas que vão se alojar no interior do trato digestivo, do estômago dessa lagarta. Então, são essas proteínas chamadas de CRI. Elas se instalam, são ingeridas pelas lagartas, se instalam no trato digestivo, perfuram, auxiliam na perfuração do trato digestivo. Então, é como se a lagarta tivesse uma grande úlcera. E aí a bactéria penetra no corpo desse inseto e vai se desenvolver, levando esse inseto à morte. É muito importante a gente entender, e aqui está aparecendo a marca Dipel. Dipel é a base de Bacillus thuringiensis e possui esses quatro tipos de proteínas. Outras marcas comerciais possuirão outros tipos de proteínas. Então, esse conjunto de proteínas pode ser efetivos para uma determinada espécie ou para algumas espécies, mas não para outras. Tá? Então, é muito importante a gente ter a recomendação adequada, seguir as instruções de bula para ter certeza de que estamos aplicando o produto certo, biológico certo, para o alvo correto. Tá? Então, por exemplo, o produto Dipel é a base de Bacillus thuringiensis, sim, mas notem que ele tem essas proteínas. CRI 1AA, CRI 1AB, CRI 1AC e CRI 2A. Então, vejam, para alguns insetos ele não é efetivo. Para outros insetos ele é extremamente efetivo. Tá? Então, por exemplo, aqui a gente, embora não seja tão importante na cultura do menino, em termos, nós temos algumas espécies, veja que não aparece aqui Spodoptera. A gente tem Spodoptera albula, aquela lagarta preta, Spodoptera cosmioides, que aparecem muito frequentemente na cultura do amendoim. Dipel não é efetivo para essas espécies. Por outro lado, para a lagarta falsa medideira, para a helicoverpa, é extremamente efetivo. Então, isso é importante. Por outro lado, aqui são as espécies que para as quais Dipel é efetivo. Então, Anticárcia também, que é a lagarta da soja, que eventualmente ocorre na cultura do amendoim. Por outro lado, Chantare apresenta algumas das proteínas que o Dipel tem, mas apresentam outras proteínas, como, por exemplo, a CRI1D e CRI1C, e VIP. Com isso, essas outras proteínas tornam esse produto efetivo para Spodoptera frugiperda e as mais variadas espécies de Spodoptera, coisa que Dipel não permite controlar. Então, é muito importante a gente não rotular todos os produtos. Olha, Bacillus thuringiensis, então vai controlar todas as lagartas. Isso não é verdade. Então, isso é importante, esse conhecimento acerca de quais são os alvos biológicos de cada um desses produtos. E, obviamente, que isso vem tudo na bula, vem designado. A gente tem que estar muito bem atento a esse tipo de coisa. Tá? Então, aqui o exemplo de Spodoptera. Então, o Chantare é efetivo para Spodoptera, enquanto o Dipel não é. Ops, perdão. E para o caso de lagarta do pescoço vermelho, eu não conduzi diretamente esse estudo, mas aqui nós temos um exemplo de dois produtos comerciais químicos e o produto biológico. E notem que ele é tão eficiente, ou mais eficiente que alguns desses produtos, com a grande vantagem de ser seletivo, com a grande vantagem de não causar impacto ambiental negativo, que muitas vezes alguns dos produtos químicos podem causar. Então, é algo que a gente tem que considerar, lembrando, e é sempre importante lembrar, que o produto biológico ele não tem a rapidez de funcionalidade que tem um produto convencional, um produto químico. Tenho certeza que aqueles que já utilizam, já utilizaram o produto biológico, já compreenderam esse tipo de coisa. Mas, no fim do dia, nós vamos ter uma eficácia aí, muito interessante, muito boa,
mas, ao mesmo tempo, a gente não espera necessariamente que vai cobrir 100%, vai conseguir controlar todos os insetos, até porque esse também não é o grande objetivo. Nós queremos que a população não cause prejuízo, não necessariamente exterminar tudo quanto é inseto que está presente em uma lavoura. Bom, essas são as bactérias. Com relação ao vírus, isso é uma coisa que foi desenvolvida inicialmente para soja nos anos 80, foi um grande sucesso. Anos 90, início dos anos 2000, praticamente esqueceu dos vírus e agora estão voltando com muita força, com vários produtos no mercado, com misturas de produtos muito eficientes para o controle de várias pragas e vários conjuntos de pragas. Então, aqui nós temos um exemplo do baculovírus. Esse não é o único tipo de vírus, mas é o principal que está aí disponível em vários produtos no mercado. Uma curiosidade que eu gostaria de dizer para vocês, porque isso pode acontecer no campo e vocês podem observar isso no campo, quando eu falei lá do fungo, lá atrás, que parecia um gesso, e podemos quebrar, aqui é exatamente o contrário. A lagarta, ela fica mole, ela fica dependurada, como se fosse uma pequena bolsinha, com conteúdo líquido no seu interior. E se tocada, ela explode. E, obviamente, quando isso acontece, partículas virais, elas vão cobrir a planta, vão ser levadas para outras localidades e vão auxiliar no controle biológico. Então, aqui, a lagarta fica bem mole, formando uma pequena bolsa de líquido, enquanto que lá no fungo ela fica rígida, sólida, quebradiça, como se fosse um giz. Então, para poder diferenciar o que é um inimigo natural do outro. Tá? Muito bem. Mas de uma forma muito semelhante ao que foi falado para a bactéria, vírus também. O inseto tem que ingerir. Se o vírus cair sobre o corpo da lagarta, não vai acontecer absolutamente nada. Ela precisa ingerir para efetivamente termos essas partículas virais no interior do inseto e essas partículas virais poderem se reproduzir e aí sim causarem a doença nos insetos. Então é importante dizer isso, porque em todos os casos de micro-organismos, isso demanda um tempo, isso demanda alguns dias. Todavia, rapidamente, o inseto, por estar doente, ele cessa a alimentação, mas não necessariamente morre. Então, algo que é muito importante na medida em que houver a recomendação, que houver a utilização desse tipo de produto, é que nós não vamos seguir com o trator aplicando e na volta vamos ver as lagartas caindo. Isso não vai acontecer. Existe a necessidade de algum tempo, de alguns dias, para que haja efetivamente a morte dos insetos. Porém, dependendo do produto, dependendo do tipo de micro-organismo, é uma questão de horas para o inseto parar de se alimentar. E esse é o ponto mais importante. Aqui um exemplo dessas lagartas infectadas por vírus. À esquerda infectada, à direita não infectada. Então, algumas coisas que chamam a atenção para que os senhores possam observar a campo. Descoloração, a cor muda. Em geral, a lagarta fica rosada, ela é menor que as lagartas que não foram infectadas, ela é menos móvel, ela paralisa, praticamente não se move mais na planta, ou eventualmente vai para o topo da planta. Isso é muito comum, uma movimentação, quando há movimentação, para o topo da planta. E ela vai ficar parada, eventualmente dependurada. Até a sua morte. Tá? Então, isso é bastante comum. Então, ocorre essa descoloração, em geral, caminhando para uma coloração rosa. Isso é bastante, bastante comum para esse tipo de inseto. Outra coisa que pode chamar a atenção são essas gotículas de água, como se o inseto estivesse suando. Na verdade, o inseto começa a entrar num processo de desnaturação de todo esse do corpo, do tegumento, dessa pele desse inseto, e a água começa a sair, depois que parece que o inseto está suando. E próximo da morte, ou morrendo, vejam aquilo que eu mencionei, parece uma bolsinha de líquido, e todo esse líquido esbranquiçado está repleto de partículas virais. Alguns agentes de controle biológico, eles podem se alimentar dessas lagartas, e ao seguirem para outras plantas, ao seguirem para outras áreas, eles podem defecar partículas virais. Então, os próprios agentes de controle biológico, ao se alimentarem de lagartas infectadas, eles ajudam a espalhar o vírus. E, é claro, para eles não acontece absolutamente nada. Então, essa é uma forma, inclusive, de distribuição de vírus numa lavoura.
Muito bem. Então, de novo, não estou fazendo aqui propaganda, mas eu recebi material do pessoal. Veja aqui um exemplo de utilização de vírus numa placa de Petri, e aí o tempo que eu me referi de ação. Veja, nós estamos com 3 dias já e a lagarta direita se alimentando da folha, enquanto que a esquerda praticamente não houve alimentação, inseto com 5 dias já está praticamente morto e praticamente não se alimentou. Ou seja, o tempo para cessar a alimentação é muito rápido, mas para o inseto estar morto demora um pouco mais. Isso é fundamental e nos ajuda a entender o processo biológico e, consequentemente, a utilização desses produtos biológicos. Vejo que há produtos muito efetivos para Helicoverpa, para Spodoptera, para Crisodeixis, ou seja, insetos que estão aí em várias culturas, inclusive no amendoim, e produtos em mistura que são recomendados para quando nós temos mais do que uma espécie alvo ocorrendo, o que é bastante comum, inclusive aqui na nossa região, tá? Então, isso nada mais é do que uma mistura de vírus dentro de um mesmo produto, muito semelhante ao que hoje é praticado com o produto químico. Okay? Bom, no caso do amendoim, particularmente, não há uma recomendação ainda ajustada para as condições brasileiras, isso precisa ser melhor elaborado. Então, eu trouxe apenas como orientação o que é feito nos Estados Unidos. Então, a aplicação do produto, quando se encontram lagartas menores do que 1 centímetro. Ao encontrar essas lagartas, são lagartas pequenas, já se faz a aplicação do produto. E aqui é muito semelhante ao que nós já praticamos na cultura da soja. E aqui é fundamental dizer que lagartas pequenas, elas comem menos. Então, ao serem selecionadas para o controle, nós podemos nos dar ao luxo de poder esperar a eficácia do produto, a morte causada pelo produto, sem que isso necessariamente implique numa elevada desfolha. E aqui, de novo, a importância de se fazer os levantamentos, de se fazer as amostragens. É claro, eu sei que é difícil, ou talvez não seja difícil, mas não seja tão prático, seja moroso, eu sei de tudo isso, mas estamos trabalhando para aprimorar esses sistemas de amostragem, para que a tomada de decisão seja mais prática, porém não menos precisa, mas sem isso fica difícil da gente conseguir acertar o alvo no momento mais adequado. Então, é algo que eu quero, inclusive, discutir um pouquinho melhor com os senhores aí ao final. Mas é muito difícil, não, sem uma amostragem, sem um levantamento, nós conseguimos tomar a decisão com a precisão devida para a utilização, principalmente, de produtos biológicos. Tá? Aqui, apenas para uma comparação entre alguns produtos químicos e o produto biológico, nesse caso, a base de vírus, e uma comparação aqui entre o período feito de choque e o efeito residual. Então vejam que o período de controle, por exemplo, do produto biológico, ele via de regra ele é mais longo que os produtos químicos. Embora o efeito de choque nós não vamos encontrar no produto biológico, mas nós vamos encontrar nos químicos. O tamanho dessa circunferência nos dá uma ideia do custo por hectare. Então, isso é algo que eu entendo que foi uma grande evolução para os produtos biológicos, por isso que eles encontram agora oportunidade no mercado para serem melhor utilizados, para serem adquiridos, porque os preços estão compatíveis ou até inferiores aos produtos praticados para controle químico. Isso não era verdade até muito pouco tempo atrás. Então, aqui o exemplo à esquerda de Pericoverpa e o exemplo à direita para a situação da lagarta falsa medideira, ok? Bom, falando aí dos produtos, já mencionei sobre o atrativo alimentar para adultos. A gente tem trabalhado com esse produto aqui na região. A Coplan, inclusive, tem sido uma grande parceira nesse sentido. E a gente está utilizando esse tipo de armadilha para coleta dos insetos. Então, na medida em que eles são coletados, a gente inicia o processo de controle. Eu explico como isso ocorre em alguns segundos. Vejam a quantidade de mariposas que isso atrai. Isso, obviamente, não é na nossa região, são exemplos que eu obtive de outras regiões do país. Às vezes você pega 2 mil mariposas em pouquíssimos dias. Então, isso mostra que efetivamente esse produto exerce uma grande atração sobre os adultos
e pode contribuir muito para o controle. Essa armadilha tem como grande objetivo não é controlar, e sim nos dar uma ideia de como está a população para iniciar o controle. Tá? E aqui na nossa região, essa é uma cena muito comum, em que nós temos amendoim do ano anterior se desenvolvendo em área de cana na safra seguinte, a famosa tiguera de amendoim, e que, muito provavelmente os senhores sabem muito bem, acaba sendo uma fonte de pragas, de doenças, enfim, de problemas fitossanitários, porque isso muitas vezes não é controlado na cultura do amendoim. Isso aqui é na região de Dobrada, mas isso é bastante comum em qualquer localidade em que houve plantio de amendoim aqui na nossa região. Então, nós fizemos um trabalho em que nós tínhamos uma área monitorada próxima a essa tiguera e fizemos uso do atrativo alimentar para controlar a lagarta do pescoço vermelho. Então, vejam, aqui a aplicação, eu vou colocar aqui o slide, vamos ver se eu consigo. Voltar? Ops, é. Então, nós fizemos a aplicação, é apenas... Inicialmente, a recomendação era uma linha de amendoim por hectare, então, cobrindo 50 metros de cada lado, mas nós já vou adiantar que funciona melhor se nós fizermos duas linhas por hectare. Só que isso poderia dobrar a quantidade de produto a ser utilizado. Nós fizemos linhas intermitentes, 1 metro aplicado, ou 2 metros aplicado, 2 metros não, em duas linhas. Ou seja, no final, nós aplicamos a quantidade de produto referente à recomendada para 1 hectare e o resultado é alguma coisa bem parecida com isso. Nesta aplicação, isso não é exatamente amendoim, nós fizemos trabalho de amendoim, mas esse vídeo está bem melhor do que eu teria para mostrar para os senhores. Olha a quantidade de mariposas que foram atraídas para essa única faixa em que houve a aplicação do atrativo. Esse atrativo é associado a inseticida, de tal forma que as mariposas, ao se alimentarem, morrem imediatamente e, com isso, cessa a produção de ovos, cessa acasalamento, etc. Então, isso é algo relativamente novo. Eu sei que no passado alguns vão se lembrar que se foi feito isso com melaço, com um agravante de que o melaço pode atrair uma série de insetos polinizadores. E aqui, o atrativo alimentar, ele tem uma faixa de atratividade que é bem restrita a insetos, pragas nessas culturas. Então, nós fizemos esse trabalho durante 2 anos para a Estegasta. O primeiro ano foi um ano de muito aprendizado, porque aplicávamos o produto, em seguida tínhamos chuva e perdemos esse produto, então a gente não vê grandes diferenças na quantidade de adultos entre a área controle, ou seja, a área em que não tivemos aplicação, esse em azul, e a área em vermelho é onde nós tivemos a aplicação. Toda vez que tem essa setinha, significa que nós fizemos a aplicação, tá? Na segunda safra já houve um grande aprendizado, nós conseguimos fazer a aplicação no momento mais adequado, em que naquela primeira noite não teve chuva, e o resultado foi bem melhor. É claro que aqui nós estamos falando da comparação de adultos. Para os adultos, a quantidade que está vindo, ela não é afetada pela aplicação. A aplicação vai afetar quem? Vai afetar esses insetos, e depois nós vamos ter como resultado uma menor quantidade de lagartas. E é isso que a gente vê aqui, ó. Em vermelho, onde houve a aplicação, de novo, primeiro ano nós tivemos em sucesso, estávamos aprendendo a utilizar o produto, mas no segundo ano, vejo, a quantidade de lagartas presentes por planta foi menor do que na área em que não houve a aplicação, mostrando que, de fato, houve uma redução da população de lagartas, porque houve uma redução da população de adultos, tá? E em termos de lesões nas folhas, também ligeiramente menor, principalmente a partir aí da segunda aplicação. Nós temos que, obviamente, fazer ajustes ainda nessa tecnologia, entender melhor tudo isso, mas isso já está sendo utilizado em algodão, soja e milho, e eu espero avançar nisso aqui para trazer mais essa ferramenta para o uso na cultura do amendoim. Tá bom? Bom, caminhando para o final dessa apresentação, então, nós comentamos sobre os desafios que estão aí à esquerda e que eu mencionei logo no primeiro slide, e algumas ideias para a gente refletir, para a gente debater. Treinamento técnico para reconhecer e valorizar os agentes de controle biológico é algo que esse projeto, Produtos Biológicos, Manejo Biológico, foi estabelecido pela Coplana, e isso é fundamental. A gente,
não é todo mundo que conhece, não é todo mundo que tem a facilidade de distinguir quem é praga de quem não é praga. Então é só com treinamento e a gente precisa fazer isso, insistir nisso várias vezes para que a gente possa realmente conhecer e poder valorizar isso em condição de campo. Eu vou insistir nesse ponto do monitoramento de amostragem para a gente, de fato, fazer o controle quando a população de pragas estiver no nível que exige esse controle. Mas, ao mesmo tempo, eu entendo que hoje nós temos uma condição bastante complicada, que é a dependência de fungicidas, e isso, obviamente, não é estimulante para se fazer monitoramento, que, como eu ouvi de um produtor, e com muita razão, professor, eu tenho que fazer aplicação de fungicida e não preciso aplicar inseticida. E amanhã o senhor pode voltar aqui e me recomendar o inseticida. E eu vou ter dificuldade de fazer isso. Então, eu preciso aproveitar o trator, preciso aproveitar a máquina aqui para poder fazer a aplicação. Então, eu entendo tudo isso, mas eu espero que nós consigamos avançar isso com o tempo. Isso não impede que esses produtos que são utilizados sejam seletivos. Então, nós temos aí oportunidades de utilizar agora produtos biológicos que vão causar um menor prejuízo para esses agentes de controle biológico. Então, essa é uma forma, e eu entendo que é uma primeira forma para nós trabalharmos, para implementarmos o controle biológico dentro da cultura do amendoim e para qualquer cultura, na verdade. Faço uma aposta que com novas variedades resistentes às doenças, nós vamos ter uma menor dependência de fungicidas e isso deverá trazer aí uma grande vantagem para os produtores e, obviamente, para o manejo integrado de pragas, que vai nos abrir uma oportunidade de tolerar mais alguns insetos, de fazer o controle baseado em níveis de dano, antes, obviamente, e muito diferentemente do que fazer a aplicação baseada no calendário. E é claro que eu espero que seja a Coplana, seja qualquer cooperativa, seja, enfim, o mercado valorize tudo isso de forma que nós tenhamos valor agregado e com certeza vai nos levar a uma produção sustentável. Eu não tenho dúvidas, principalmente porque essa é uma cultura que é pauta de exportação e o mercado europeu, principalmente, vem aumentando as exigências e os senhores conhecem isso melhor do que eu. Não é minha área de trabalho, mas percebe um aumento da exigência e agora vai se fechar ainda mais o cerco para evitar, por exemplo, e não é o caso do amendoim necessariamente, de consumir produtos que não estejam em áreas desmatadas e coisas do gênero. Imagino que vocês estão acompanhando a mídia e sabem muito bem disso. Além disso que eu apresentei, outros produtos que estão chegando no mercado e que estão sendo comercializados como bioestimulantes, mas até onde eu pude apurar, usando o jargão jornalístico, né, com as minhas fontes, nós temos aí vários produtos que são, na verdade, excelentes fungicidas biológicos, entre eles, esse produto que é uma mistura de três espécies de bacilos e que funcionam muito bem, contra algumas doenças de solo, eventualmente doenças foliares. Então, são produtos que estão chegando e podem também trazer uma grande contribuição para que também as doenças possam ser controladas ou também possa ter uma alternativa de controle para as doenças na cultura do amendoim e em outras. Então, aqui é uma mistura desses três grupos de bacilos e aqui são outros bacilos também em mistura nessa outra formulação. Então, isso começa a aparecer no mercado. Eu vejo isso de uma forma muito positiva. Há uma demanda, como eu disse, o mercado está crescendo a ordem de 15% a 20% por ano em condições brasileiras. Então, há uma demanda grande por isso e, obviamente, vai nos trazer a oportunidade de ter mais opções, de se avaliar melhor, de se testar melhor esses produtos e aí ganhar conhecimento e termos alternativas ao controle químico. Bom, com isso, eu quero agradecer a atenção de vocês. Espero que a conversa não tenha sido tão longa. E agora eu estou ansioso pelas perguntas e principalmente para o nosso debate. Ok? Por enquanto, obrigado. Obrigado, professor. Excelente apresentação. Tenho certeza que agregou bastante conhecimento para todos nós. Pessoal, agora temos alguns minutos. Fiquem à vontade, caso queiram abrir o microfone, fazer suas perguntas, considerações. Podem usar o chat ou podem abrir o microfone, tirarem alguma dúvida
Vocês queiram. Ok? Iniciando, professor, eu vou começar com uma a respeito do controle de trips. Hoje, o que o senhor tem visto de tecnologia, de insumos que tem chegado? A gente tem ouvido falar alguma coisa a respeito da Isária, a gente potencial já tem mostrado alguns resultados aí para psilídeo, né? E pode ser um agente que talvez também contribuindo no manejo de trips. O que que o senhor tem ouvido a respeito de controle Correto. biológico de trips ou o que o senhor tem acompanhado? Correto. Sim, eu penso que os micro-organismos vão ocupar um espaço muito interessante. E isso facilita muito, Eduardo, porque a forma de aplicar micro-organismo ela é a mesma de aplicar controle químico. Isso facilita muito o processo. E muitos desses produtos, não quer dizer que seja uma regra geral, podem ser associados a produtos químicos. Então, por exemplo, um micro-organismo junto com um fungicida. Então, isso pode acontecer. Claro que esses estudos de compatibilidade devem ser realizados se ainda não foram. Eu não tenho experiência com Isália, eu nunca trabalhei com esse produto. Mas tenho observado o resultado, tenho visto resultados muito interessantes. Então, concordo com você, nós temos aí um potencial muito grande, já que TRIPS é uma praga-chave na cultura do amendoim. Perfeito. Laura, você tinha levantado a mão, quer fazer uma pergunta? A Laura me mandou aqui uma pergunta pelo WhatsApp, professor. Está com um problema lá no chat. Ok. Ela gostaria de saber, né, o senhor que tem bastante contato com vários países, né, como está o Brasil em relação aos demais países no tipo de controle, no manejo biológico, eu creio, como um todo. É isso, Laura? Tem perguntado se, na tua percepção, né, nós estamos conseguindo mostrar que o Brasil é eficiente no uso de manejo biológico. Legal. É interessante, Laura, porque hoje pela manhã, no evento que eu participei, esse foi um tema discutido. Eu vou resumir numa sentença. Nós podemos nos orgulhar do trabalho que estamos fazendo no Brasil em termos de controle biológico. Claro, há muito que ser feito. Nosso portfólio de controle biológico ainda é bastante restrito. A gama de pragas, doenças que nós temos que controlar é enorme. E nós temos um grande espaço para percorrer, um grande caminho para percorrer. Mas, inegavelmente, o Brasil hoje é modelo nessa área. Na semana passada eu estava na França e eles estão também bastante interessados naquilo que nós estamos fazendo. Eles utilizam, mas eles têm muito mais uma linha da conservação. Como manipular o ambiente para preservar os agentes de controle biológico. Claro que eles têm algumas empresas que utilizam, que comercializam e até utilizam, enquanto que no Brasil aqui a gente tem uma linha muito mais forte de produtos para serem aplicados ou serem liberados. Mas respondendo à sua pergunta, sim, nós estamos à frente de muitos países do mundo e podemos servir de modelo e de exemplos para diversos países. Show de bola, professora Laura, está agradecendo aqui. Não, muito obrigado. Pessoal, está aberto. Se alguém quiser fazer mais uma pergunta ou consideração, fiquem à vontade. Senão eu vou fazer. A prova, professor, fazer uma provinha de Não, surpresa? na verdade, eu acho que é um momento bacana de debate, e obviamente que eu não sou o dono da verdade. A gente se conhece, Eduardo, de longa data, e eu acho que eu gosto muito de aproveitar esses momentos. Então, muitos de vocês, se não todos, têm uma experiência enorme de campo. Eu sou professor, claro, eu gosto de ir para o campo, mas eu não sou produtor. Eu sou professor. Então, às vezes, talvez o meu comentário aqui possa ser bastante interessante, mas não necessariamente prático. Então, aquela provocação que eu fiz sobre a questão do monitoramento, que para mim é um esteio fundamental para tomada de decisão, eu gostaria de saber a opinião de vocês. E, por favor, fique muito à vontade daí, não concordo com você, não tem problema nenhum, nenhum, tá? Mas gostaria de
É factível, não é factível? Onde a coisa pega? Queria ouvir alguns de vocês. Turma está acanhada, professor. Tá bom. Oh, nesse meio tempo aqui, ó, o Maurício mandou uma pergunta no chat. Vou ler aqui, tá, professor? Boa tarde, professor, tudo bem? Como podemos aumentar a eficiência da multiplicação dos indivíduos utilizados no controle biológico no campo e diminuir as liberações? Ah, tá. Eu estou lendo aqui. Deixa eu ver se eu entendi mais a sua pergunta. Como aumentar a eficiência? Ou seja, se você aplicar, garantir que aqueles que foram aplicados se mantenham e não precise fazer uma reaplicação. Acho que é essa a questão. Eu acho que é isso, tá? Maurício, muito boa pergunta. E eu diria que vai depender do agente de controle biológico. Vamos pensar, de modo geral, no seguinte: o inimigo natural, o agente de controle biológico, ele depende da praga para poder, se desenvolver. Se ele for efetivo, e a praga desaparecer naquele momento, por algum momento, o próprio micro-organismo, perdão, o próprio agente de controle biológico não vai conseguir se manter na área. E com isso, quando aparecer novamente a praga, vai haver uma necessidade de reaplicação. Então, essa que é uma questão. Isso é particularmente verdade, ou muito verdade, vamos dizer assim, se é que existe muito verdade, para micro-organismos. No caso de insetos, existem estratégias, e eu mencionei pelo menos uma delas, que é a questão de ter recurso alimentar, isso é principalmente néctar, pólen, para que esses insetos não tenham o estímulo de sair da área na ausência de presas, na ausência da praga, e eles possam se manter. É exatamente a filosofia adotada em muitos países, ó, a Inglaterra faz muito isso, a Austrália, Nova Zelândia, na Europa, de modo geral, se faz muito isso, de se plantar faixas de plantas, plantas que produzam flores, por exemplo, e são plantas nativas, para manter essa fauna de insetos benéficos. A gente não tem muita ideia, mas talvez algumas plantas daninhas poderiam fazer esse papel também. Aí, obviamente, entraria o um manejo de plantas daninhas para garantir recurso. Eu acho que são essas possibilidades. Então, vai depender do agente de controle biológico essa possibilidade de ele continuar se perpetuando, se mantendo, se multiplicando, mas em outros casos isso não necessariamente pode acontecer. Professor, voltando na questão do monitoramento, aproveitar esse tema, eu sei que você é um dos poucos que estão à frente numa pesquisa sobre o MIP para o amendoim, né? Imagino que é um trabalho bastante complexo, mas gostaria que, se possível, o senhor desse uma passada preliminar, né, como que está hoje. Como nós estamos no, na questão do nível de infestação, se a gente já conseguiu ter mais ou menos algum parâmetro, né, sobre as principais pragas, por exemplo, quanto que talvez o amendoim tolere uma desfolha, e algo nesse sentido, resultados assim, mais preliminares, se eu puder Perfeito, perfeito. partilhar, que é bastante interessante. Legal, Eduardo. Eu infelizmente não tenho os dados fechados para trazer para vocês, senão até teria. Mas a gente está percebendo nos estudos, são 2 anos de trabalho em que nós fizemos desfolha no amendoim em vários momentos, 30 dias, 60 dias, lá com 90, 100 dias, usando duas variedades de amendoim e vários níveis de desfolha, de 0 até 100%. Toda vez que fizemos 100%, óbvio que a planta teve lá 30 dias para se recuperar, e aí nós fizemos desfolha novamente. O que a gente percebe é o seguinte, que há uma tolerância enorme à desfolha. Claro, níveis da ordem de 75%, de 100% de desfolha causaram perda na produção. Mas níveis de desfolha até 50%, para minha surpresa, e por favor, aqui são dados preliminares, eu gostaria de mostrar muito para os senhores, a Coplan vai me ajudar, nós vamos divulgar esses números posteriormente, mas níveis de até 50% não causaram a perda que eu inicialmente imaginava. Então, amendoim, não diferente da soja, tem uma capacidade de tolerância muito grande,
Ou seja, a planta produz muito mais folhas do que ela efetivamente precisa. Essa é a grande verdade. Então, assim, como informação preliminar, Eduardo, é isso que eu gostaria de dizer nesse momento. Professor El Mineiro, tudo bem com você? Querido, prazer enorme em ouvi-lo. Uma pergunta. Bom, assim como a gente sabe que o baixo estande às vezes compensa em termos de potencial produtivo, e aí também se explica isso aí quanto à quantidade de folha. Esse é um trabalho onde a quantidade de folha não influenciou na produtividade, foi no estágio de quando começa a floração, quando começa as vargens, o crescimento aí, o preenchimento das vargens do grão, em que fase foi, ou é no ciclo completo? Isso, Mineiro. Nós fizemos, Mineiro, aos 30, 60, 90 e 30, 60 e 90 dias. Alguma coisa, talvez eu esteja esquecendo um número aqui, mas em torno de 110 dias nós fizemos de novo. Mas desde o início, mesmo fazendo no início, a planta tem uma capacidade de recuperação muito grande. Mas a surpresa maior foi justamente mesmo durante o preenchimento de vagens, que esse nível de 25%, ou mesmo até 50% de desfolha, não causou o impacto que nós imaginaríamos que causaria. Então, independente de ser período vegetativo ou período reprodutivo, a resposta da planta foi muito parecida com uma grande tolerância à desfolha. Obrigado, professor. Mas isso não quer dizer que podemos vacilar com De as não jeito. aplicações 12, 15 Perfeito. dias, né? Não, não. Mineiro, eu diria o seguinte: é claro que nós fizemos um trabalho com a desfolha mecânica, pensando no inseto, mas nós temos todo um contexto. Se você tiver desfolha associada com doença, associada com outros problemas, aí as coisas começam a ter um efeito cascata, e aí o prejuízo pode vir sem dúvida nenhuma. Então, você está corretíssimo na questão de não baixarmos a guarda para outros problemas que possam afetar o amendoim. Corretíssimo. Por exemplo, nesse experimento, nós fizemos aplicação de fungicidas religiosamente, semana sim, semana não, em que a nossa única variável era a desfolha. Tá? Então, isso é muito importante destacar. Obrigado por ter lembrado isso. Obrigado. Professora, a Laura pediu para eu colocar aqui no chat, ela mandou aqui no via WhatsApp. Vou ler aqui, tá? Nosso manejo na propriedade, cana, é todo biológico. Começamos com o MIP e hoje conseguimos utilizar somente biológicos. Cotésia, Bovaer, Metahyls, Bacillus e Tricoderm são exemplos que usamos no canavial. Importante falar aqui, devido à rotação com amendoim, foco de hoje. Vemos a dificuldade de aceitação do produtor no campo de manter também o uso desses produtos em outras lavouras, como soja e mesmo amendoim, dada pouca informação sobre o assunto. Esse talvez é o nosso maior desafio, explorar e demonstrar todos os ganhos do manejo integrado no campo, coisa que o senhor faz tão bem. Laura, obrigado pelo que você apontou, e eu estou pleno acordo. Nós temos talvez desafios na cana-de-açúcar que são menores do que os desafios, bom, pelo menos por hora, né? Menores do que o que nós temos talvez no amendoim. E eu não quero ser, pela, não quero ser, isso não é nenhum tipo de comparação, mas é interessante que às vezes você tem produtores de uma determinada commodity, de uma determinada cultura, que tem uma cultura, um certo tipo de hábito e que você não encontra às vezes em outros cultivos. Então, você está correta. Em algumas situações é uma prática corriqueira fazer, por exemplo, levantamento, enquanto que em outros cultivos isso não acontece. Então, eu acho que isso é questão de um trabalho forte de extensão para implantação. E obviamente, eu não tenho dúvida que o produtor, na medida em que ele entender que ele está ganhando fazendo aquilo, ele vai passar a utilizar. Eu não acredito que alguém faça controle biológico porque é bonito, porque é ecologicamente correto, embora isso seja bastante importante. Mas hoje o preço é competitivo, mas há um desconhecimento generalizado.
E aqui, Eduardo, eu acho que essa pergunta da Laura é bastante importante. Esse é o papel que a universidade, a Coplana, a cooperativa, enfim, precisa fazer, precisa ser forte. Então, por isso que acho que todo o grupo está de parabéns por essa iniciativa. Eu acho que um dos papéis do projeto é justamente conhecer quem é esse agente de controle biológico. A decisão de utilizar ou não depois não está só em conhecer, mas em ter certeza que vai ser eficaz, ter certeza que o produto é compatível, ou melhor, que o valor é compatível com outras ferramentas. Eu acho uma questão de tempo. E na medida em que esse produtor, essa cultura for mais valorizada, eu não tenho dúvida que é uma questão de pular e não voltar mais. Aqueles que, eu não sei se na audiência tem alguém que nunca viu, nunca utilizou, eu acho que vale a pena fazer, que seja um teste. Eu falo isso muito para os meus alunos. Em 35 anos de Unesp, eu nunca tive uma negativa de um produtor que não me deixou testar algo na propriedade. Claro que ninguém vai abrir a propriedade todinha para você fazer um ensaio, mas em um hectare, então você começa a enxergar, aprender com o produto, e são produtos técnicos, produtos biológicos, eles são técnicos. Não dá para necessariamente aplicar e ir para Ubatuba e ficar lá uma semana, fica duas semanas. Não, tem que acompanhar. Eu acho que esse aprendizado ele é extremamente importante. Então, Laura, eu concordo com você, a cultura da cana. Quantos anos nós estamos fazendo controle biológico em cana-de-açúcar? Poxa vida, só com cotélias são quase 50 anos. Com micro-organismos, talvez próximo de 20 anos. Então, talvez por bip-amendoim, nós estamos começando isso. E controle biológico, acho que é o primeiro ano que a gente vai ter alguma experiência. Então, a gente tem um longo caminho, mas a gente precisamos estar juntos. Esse tipo de evento, ele serve para, entre outras coisas, exatamente isso, que a gente possa aprender, trocar experiências, e principalmente que vocês possam me auxiliar com ideias, com sugestões, com críticas, para que eu possa, na pesquisa, caminhar aí o mais rapidamente possível para trazer soluções práticas para que vocês possam implementá-las no campo. Perfeito, professor. Realmente, esse é um dos objetivos, talvez o objetivo principal desse projeto, né? Levar conhecimento, começar a mostrar, a divulgar, né? Quebrar alguma barreira por falta de informação, né? E a gente sabe que são produtos técnicos, tem que cada um ali no seu posicionamento, então o produtor tem que estar bem consciente para usar de forma consciente e para não ter aí uma frustração, né? E sim construir um manejo, um mercado aí com os insumos biológicos. Exato. Quem sabe, Eduardo, no futuro próximo, nós possamos ter eventos como esse. E com depoimentos das pessoas que utilizaram, a sua vivência, eu acho que faz uma. Isso é muito rico. Exemplo do que já acontece com soja, em que a gente conversa com os produtores, talvez alguns estejam aí presentes, alguém levanta a mão: olha, eu fiz isso deu certo, eu fiz aquilo não deu certo, eu tive essa dúvida e alguém me respondeu, e com isso eu tomei essa decisão e ela foi correta. Isso começa a consolidar uma nova cultura dentro de biológico. A gente precisa de um tempo, a gente não vai conseguir isso numa safra. A gente precisa começar, é um trabalho de formiguinha mesmo, é assim mesmo que funciona. Com certeza, professor. Ótima sugestão. E, inclusive, a gente tem uma particularidade, né, na cana, como o senhor já comentou, já tem um histórico grande e talvez não 100%, mas 90%+ dos produtores de soja e amendoim são produtores de cana. Então, o pessoal já, queira ou não, já tem algum conhecimento sobre os agentes biológicos ali utilizados na cana. E claro que nas outras culturas a gente precisa evoluir. Temos bastante oportunidade. Exatamente. Nesse sentido, queria dizer para todos, eu estou bastante imbuído nessa safra. Não estou com pesquisa do campo, infelizmente, mas de ter toda uma discussão, e eu queria avançar muito com os senhores e com o próprio Eduardo e a equipe da Coplana, para a gente pensar no manejo de tiguera. Eu acho que grande parte do problema está, pelo menos no início da safra de amendoim, está na própria tiguera. Nós deixamos, eu vou me incluir nisso, tá? Nós deixamos uma fonte de pragas e doenças ali do lado da futura cultura. A gente precisa repensar esse sistema, porque quando nós fizemos monitoramento, Eduardo e demais, a quantidade de insetos que vieram, foram aprisionados nas armadilhas, que vieram da tiguera,
é uma coisa assustadora. Então, a criação, a fonte de pragas está ali ao lado. Como é que é a história? O vizinho, o inimigo mora ao lado. É isso que está acontecendo. A gente precisa revisitar isso e repensar a forma de evitar. Eu sei que isso passa pela questão da mecanização, da própria colheita do amendoim, dos herbicidas na cana. Eu sei que passa por um monte de coisas. Aí precisamos de outras competências, de outras pessoas para a gente discutir isso junto e pensar de uma forma holística para amenizar esse problema do manejo das pragas, das doenças, somente quando o amendoim emerge do solo. Não. É muito antes. Esse manejo das pragas do amendoim, ele começa antes com o manejo de tiguera, na minha opinião. Muito bem colocado, professor. Até com relação à tiguera, estava deixando passar, era um dos pontos que o senhor chamou a atenção e a gente tem reparado, né? Já tem conversado há um tempo sobre isso. Exato. Pessoal, mais alguma questão? Mais alguma dúvida, algum comentário? Professor Jair Menezes, às vezes, o que eu vejo aí na nossa região é a falta de terra, né, para a cultura do amendoim, às vezes faz voltar na mesma área. E talvez isso seja assim, vai ser todo ano esse desafio de tiguera ao lado e dentro da própria cultura, né? Porque quantas áreas, embora para o controle de pragas, parece que não, mas quantas áreas temos que é área repetida 2, 3, 4 anos, às vezes até 5 anos, sem contar a área de reforma, que às vezes carrega muita tiguera, conforme vocês falaram, mesmo quando planta cana, mesmo quando faz o controle, o manejo aí com herbicida, né? Ou seja, vamos ter que aprender a conviver ou aprender a dominar com o manejo biológico essa prática comum que é assistida, né, todos os anos aí na rotação de cultura, da cultura com a cana aqui, e o amendoim, eu estou falando em específico, né? Nós estamos falando de amendoim e soja não. Exato, o Mineiro, você vê que as máquinas, as colhedoras, recolhedoras, na verdade, arrancadoras e recolhedoras, elas melhoraram muito, mas ainda assim, até onde eu tenho informação, talvez ela não seja tão precisa, 8, 10% do amendoim fica no solo. E tudo isso garante a germinação de sementes no ano seguinte, forma toda essa tiguera. Então, a gente, claro, vamos ter um equipamento 100% eficiente para arrancar? Não, talvez não tenhamos. Mas a grande verdade é que isso está causando problema depois para a lavoura seguinte, do ano seguinte, para a safra seguinte. Então, o manejo de pragas, o que eu quero dizer é isso. Ele não começa com a cultura plantada esse ano, nesta safra, no momento que ela está germinando. Ela começa 2, 3 meses antes, com as primeiras chuvas, em que as tigueras começam a aparecer. Então, a gente precisa melhorar essa visão holística de como a gente vai fazer esse tipo de coisa. E, às vezes, nós vamos ter uma limitação. Eu estou com amendoim aqui, mas é a cana do meu vizinho que está com a tiguera. Eu não posso simplesmente ir lá para fazer esse manejo. Esse é complicado. É isso, é exatamente isso que eu estou querendo dizer, professor. Nós temos que gastar um pouquinho de fosfato para pensar em soluções. E aí, Mineiro, algo que não é fácil, o que eu vou falar não é fácil, mas é plausível na medida em que nós estivermos trabalhando enquanto uma grande comunidade, é o chamado manejo na região, como foi feito, por exemplo, no Paraná, com manejo de bacias. Não tinha êxito aquele produtor, o manejo era feito na bacia. Talvez seja algo para a gente começar a discutir e implementar, e tem que haver um engajamento de todas as pessoas, senão a gente, infelizmente, vai ter pessoas que estão vizinhas, um recebendo o problema e o outro fornecendo o problema, sem às vezes saber que está acontecendo isso. Então, esse é um fato. Eu, durante alguns anos, há muito tempo atrás, trabalhei com produtores de melão no Rio Grande do Norte. E lá nós tínhamos esse problema. O grande produtor de melão tinha 1 hectare de melão, 10 hectares de melão.
E quando alguém abandonava o melão, ou seja, um vizinho abandonava a cultura porque não dava conta mais de pragas, era um inferno na região. Então, aí havia todo um acordo de que se abandonasse, nem que os vizinhos fossem, tivessem que ajudar, tinha que fazer a destruição da cultura. Então, houve todo um ajuste na comunidade, era um assentamento. Então, só para dar um exemplo, que é possível. Agora, isso envolve muita conversa, muita negociação. Quando eu ponho a palavra MIP, Manejo Integrado de Pragas, eu gosto de colocar um outro P, chamado MIPP, porque antes de manejar pragas, a gente tem que manejar pessoas, a gente tem que negociar. É um trabalho de formiguinha gigante. Mas eu acho que tem que começar com as conversas, a gente tem que entender que estamos todos no mesmo barco. E temos que trabalhar em conjunto. Não é fácil, mas eu acho que é possível começar alguma coisa. Perfeito, professor. Manejar a praga é muito mais fácil do que conscientizar a pessoa, professor. Concordo contigo, mineiro. Não é fácil, não. Concordo contigo. Muito bom, boa discussão. Pessoal, nós já estamos aí extrapolando um pouco o horário, então gostaria de agradecer a participação, a presença de todos, agradecer novamente ao professor Alair pela disponibilidade, parceria. Muito obrigado, professor. E um grande abraço a todos. Bom final de tarde a todos. Obrigado, Eduardo, a todos vocês, obrigado pela participação, pela presença e pelo carinho. E estou à disposição, deixei meu e-mail, mas o Eduardo tem meu contato. Vai ser um prazer me manter em contato com vocês. E se tiverem alguma questão, alguma pergunta, alguma sugestão, alguma crítica que não quiseram mencionar aí durante a discussão, fiquem à vontade para me escrever. Grande abraço a todos. Obrigado, Professor, professor. só ainda em tempo, professor. Voltei a jogar bola domingo, viu? Que hoje tem no Lafranc, então você está convidado. Se tiver por aqui. Combinado, eu estou por aqui, sim. Obrigado, eu também. Eu volto esse final de semana a jogar bola. Até então eu não tive coragem, mas eu estou querendo voltar a jogar, sim. Vai ser um prazer jogar junto de novo, novamente contigo. Depois de 2 anos também criei coragem. Um abraço para todo mundo. Obrigado. Outro, Tchau. querido. Tchau, tchau. Abraço, Eduardo. Um abraço, até mais. Tchau, tchau.